Sabe o que é mais foda? Tem vacina? Você não deixou ir com vacina? Não, tem tudo, tem até câmera de ar aqui, só que a câmera de ar furou de trás, eu tô sem, só tô com a dianteira. Aí ficou da hora. Era pra ser divertido, né? Eu quase achei que tinha dado um BO na minha ali agora, que ela ficou sem Sem força? É porque é muito íngreme, né? Ah. E foi ali, né? Foi o rolê. Vamos dar uma bombadinha nele, não? Não tá segurando nada. Já tava. A outra, cara, também é novinha. Escovou isso e isso. Do dia pra noite. Então, essa é uma câmera certinha dessa aqui nova, bonita. Ah, caralho, lógico que não vai, quando a gente não tá encaixado. Aí, Se não fosse capaz, chegar na aí, parte tá da- vendo? Isso aqui, filho, não é qualquer um, né? Tem que ser quem entende. Ou seja, nós é qualquer um. Caralho. Já era? Já Não era. precisa nem colocar o... Não precisa nem colocar a porta. Ah, Maria. Que coisa, né?